Cara, um labirinto muito doido aqui. Com várias paradas sinistras. Vamos lá, filho. Tem uma roda de ratinho ali. E esse aqui fica... fica se movimentando. Opa, que brinquedo doido. Cuidado que vai tremer, hein? E só... Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Solta na minha mão, filho. Deixa eu mostrar pra...